Olá! Olá, buenas tardes, boas tardes, good evening. Muito bem, Leslie. Sim, olá, bienvenidos a todos. Creo que tenemos autores brasileños. I think we only have Brazilian authors here. So Patrícia and I thought about conducting it in Portuguese. Podemos hacer en português? Está bien? Leslie, muy bien. Sim, então vamos fazer em português. Ótimo, ótimo. Não tem problema, né, Leslie? Muito bem. É um prazer estar aqui com todos nessa conferência. Eu sou Ana Burchard, professora na Fundação Dom Cabral, no Brasil, e também professora visitante na Universidade de Aarhus, na Dinamarca. É a primeira vez nesse congresso e agradeço muito a oportunidade de conhecer um pouco mais sobre as diversas iniciativas de gestão pública, e nesse painel, sobretudo no Brasil. É um painel que vai versar sobre inovação. Então, temos algumas iniciativas bastante ousadas, até diria, de alguns dos nossos órgãos públicos na esfera federal e na esfera governamental aqui no país. Temos também uma experiência internacional da Dinamarca. E, interessantemente, que são três trabalhos que se complementam muito entre si. Inicialmente, eu vou apresentar um trabalho junto com a minha colega Patrícia Becker, também da Fundação Dom Cabral. Ele foi realizado com a Helle Sonnegaard, que é professora da Universidade de Aarhus, e nós vamos falar sobre inovação aberta no setor público. É um artigo que apresenta um framework conceitual e se debruça sobre as questões de implementação da inovação aberta. Então, vamos iniciar com esse artigo. Não é porque eu sou autora, né, Patrícia, mas porque a gente entendeu que esse é um artigo que dá um início, né? Ele faz um setting the scene interessante para o nosso painel. Depois teremos um artigo sobre transformação digital para melhoria da prestação de serviços. E quem vai apresentar é a Isabela Tolentino. Um artigo em coautoria com Tadeu Barros e o Eduardo Azevedo. É isso, Isabela? Coloca aqui no chat para mim se você estiver na sala. Ah, tô te vendo. Oi, pessoal, boa tarde. É isso mesmo, Ana. Muito obrigada aí por essa apresentação. Daqui a pouco eu volto para trazer o conteúdo, muita coisa bacana de Minas Gerais para mostrar para vocês. Exatamente. Isabela é atualmente assessora em projetos de inovação na Escola de Governo da Fundação João Pinheiro e coordenadora do Lab.mg, que é o Laboratório de Inovação em Governo. É isso, Isabela? Isso mesmo. Vou trazer até alguns materiais aqui para indicar para quem se interessar um pouco mais pelo trabalho do Laboratório de Inovação. Trouxe muita coisa bacana aqui para compartilhar com vocês. Maravilha. Então, a Isabela vai colocar para a gente essas iniciativas do governo de Minas, que passam pela inovação aberta, não é, Isabela? Mas também muito por uma questão de digitalização, colocando algo que eu considero essencial, que é o cidadão no centro, pensando na experiência do usuário, né? Como inovar no setor público, de fato, para melhorar a geração de valor para o cidadão, né? Que sempre deve ser o nosso foco. Muito bom, Isabela. E teremos também um terceiro artigo que é intitulado Inovar e Promover a Inovação, o duplo planejamento de uma agência de ciência e inovação no mundo pós-Covid, que é um outro exemplo, sobretudo na área de digitalização, dos autores André Godoy e Marcos Vinícius Tavares de Alvarenga. Boa noite, André. Boa noite, Marcos. Estão aí? Leslie. Boa noite, estamos aqui. Tudo bem, André?
Tudo bem? Olá. Olá, o André é diretor da Agência Brasileira de Inovação, FINEP, e vai apresentar uma estratégia de digitalização que eu considero ousada, não é? Que tem a ver com, inclusive, a mudança de modelo de negócio da FINEP, com reestruturação de processos, digitalização interna, redução de custo e mais as perspectivas futuras, não é isso, André? Perfeito, exatamente. Isso, então, de alguma forma, acho que complementa e traz uma outra experiência que digamos assim, distinta da experiência que a Isabela vai trazer. Então é isso, pessoal. Teremos certamente bons debates, bons insights, e quero começar então com um artigo meu, da Patrícia e da Helen. Um minutinho aqui que eu vou compartilhar. A Leslie já me passou aqui todas as dicas. Eu estou com duas telas. Um, dois. Vamos ver. Deu agora, Leslie? Ainda não? Talvez você ficar com uma tela só. Talvez ajude. Só um minutinho. Eu estava só dando as dicas aqui, viu, Ana? Ele aparece todo na sua tela e você não vê mais nada. Que eu apresentei ontem, então eu já sei. Vê se vai dar. Vi, eu vou colocar aqui. Eu vi uma outra vez que eu usei o streaming, ele não deu muito bem com com duas telas, então agora eu estou com uma tela só. E agora? Ainda não. Patrícia, você prefere isso? Eu tô no compartilhe, Leslie. Paty, vou te pedir então ajuda aí. Não sei se eu estou no Mac, se isso tem alguma implicação. Deixa eu tentar aqui então, peraí. Deu certo? Sim, agora beleza. Obrigada, Paty. Então vamos lá. É um artigo que nós escrevemos em inglês, justamente por ter essa coautoria internacional que eu já mencionei. É um artigo, então, que versa sobre inovação aberta no setor público. Pode passar, Paty. Então, de partida, pessoal, eu queria já deixar aqui a nossa mensagem principal para o debate, que é exatamente essa percepção de que existe um paradoxo quando nós pensamos em inovação aberta no setor público. Então, podemos esperar que, até pela natureza, as organizações públicas, elas estão num contexto democrático, envolvendo representação, cocriação, transparência e participação, ou seja, conceitos ou valores que são intrínsecos à noção de inovação aberta. Todavia, ainda existem muitos desafios que envolvem a implementação de inovação aberta
que precisam ser geridos. Nós vimos, então, ainda que digamos, são práticas que ainda são emergentes, têm crescido no mundo inteiro, mas que ainda acontecem de forma tímida, ao contrário do que se poderia esperar. Pode passar, Paty. E o nosso ponto de partida foi essa percepção de que há um entendimento limitado de como a inovação aberta ela pode ser implementada no setor público e, de fato, como que ela pode gerar valor para a sociedade. De um lado, a gente tem um grande potencial de inovação aberta para melhorar o desempenho do setor público nessa questão de geração de valor e até do tipo de serviço. Isso a gente sabe através de alguns estudos preliminares e também algumas evidências que vêm do setor privado. Nós vimos também um número crescente de iniciativas exitosas em vários países, inspirados por essa ideia do New Public Management, esse conceito de que ferramentas e modos de gestão do setor privado podem e devem ser adaptados à gestão pública, né, com esse conceito que eu acredito que a Isabela vai trazer também de entender o cidadão até como um cliente, como usuário final, e, portanto, gerar serviços de realmente alta qualidade. Contudo, como eu já adiantei, as organizações do setor público ainda estão em fases iniciais de adoção de inovação aberta. Esse artigo citado aqui fez uma revisão de várias iniciativas e da literatura, que já é uma literatura bastante interessante na área, e inclusive chegou também a coletar dados na União Europeia, e essa adoção ainda, como eu já adiantei, é bem tímida. E a nossa grande pergunta, então, é por quê? Né? Por que essa adoção ainda é tão limitada e quais são as oportunidades e as barreiras de implementação que explicam este fenômeno? Um pouquinho só da origem do conceito, é um conceito que surgiu no âmbito do setor privado por esse professor, o Henry Chesbrough, que é um professor lá de Berkeley, e eu acho que a grande contribuição do Henry foi justamente colocar diversas práticas que se encontravam distribuídas em um único conceito, né, um conceito de fato guarda-chuva e que possibilita as organizações pensar nessas práticas de uma forma holística e alinhada. Então, coloquei até aqui uma figura, essa ideia de que o funil da inovação ele passa a ser poroso, ou seja, que o processo de inovação passa a ser distribuído, envolvendo fluxos de conhecimento que são geridos com propósito, propositalmente, que vão além das fronteiras organizacionais. E eles envolvem tanto a adoção de conhecimento que vem de fora, o fluxo de fora para dentro, também conhecido como inbound open innovation, mas também encontrar outros caminhos de levar a minha inovação ao mercado, também conhecido como outbound open innovation. Pode seguir, Paty. E, como eu disse, essa ideia tem sido cada vez mais adaptada e trazida para o setor público. E aqui uma definição, não é, de que a inovação aberta no setor público ela pode ser entendida como ações do governo que estão utilizando recursos e conhecimento com a contribuição de stakeholders externos. E isso envolve outros departamentos do governo, cidadãos, até o setor privado, para solucionar problemas públicos e criar o valor público. Então, assim como no setor privado, acho que a essência mesmo da inovação aberta é a noção de colaboração com parceiros externos. Como eu crio soluções ou co-crio soluções com parceiros de fora da minha organização. Pode passar. E aí, Paty, quais são então os tipos de prática que acontecem no setor público? E aí, Leslie, a Patrícia vai continuar agora. Nós vamos fazer uma dobradinha aqui. Já posso ir? Vocês me avisam, porque eu não vejo ninguém. Pode sim, Paty. Obrigada, Leslie, obrigada, Ana.
Bom, aqui a gente então aprofunda um pouco mais nas práticas de inovação aberta no setor público. A Ana comentou, a gente fez essa dobradinha. A Ana é professora que pesquisa muito inovação. Eu trabalho na Fundação Dom Cabral, com o setor público, com projetos para organizações públicas. A gente juntou esses dois lados e construímos isso junto com a Helle para trazer a experiência da Dinamarca. Então, agora a gente começa a entrar um pouco mais, nas práticas de inovação no setor público. A gente tem, essas práticas podem se dar tanto via, plataformas digitais ou não digitais, e elas podem acontecer tanto numa relação governo com governo, né, diferentes níveis de federação, diferentes organizações do setor público cooperando e fazendo inovação de forma conjunta, tanto em relação ao governo, ao setor público com o cidadão, individual ou grupo de cidadãos, como também o governo, setor público com organizações privadas em formatos de parceria. E aí a gente vê que a gente, né, lendo vários artigos até para construir esse trabalho, a gente viu que um grande desafio é a implementação da inovação aberta no setor público, que inclusive traz alguns aspectos diferentes dos desafios da implementação da inovação aberta em organizações privadas. E a gente trouxe, a gente sintetizou aqui nessa tabela também, inspirada, adaptada, inspirada em outros autores, em que a gente diferencia tanto em termos de objetivo como valor, envolvimento de stakeholders externos, algumas especificidades do setor público e algumas barreiras relacionadas. Então, quando a gente fala de objetivo, no setor público, a gente tem um processo de inovação aberta muito mais focado em melhoria de performance, de serviço prestado para o cidadão. Em empresas privadas, muitas vezes isso se dá para aumentar receita, margem, resultado. E o que que a gente tem geralmente de barreiras? Um eventual desbalanceamento de poder, né? Muitas vezes a gente tem relacionamentos assimétricos, até porque o governo geralmente tem um poder de barganha maior. Alguma possibilidade também de uma transferência maliciosa de risco entre as partes. E algumas barreiras, tanto de capacidade, competências, como também de aspectos técnicos, tecnológicos, nesse sentido. Em termos de valor, a relação, né, de adicionar, toda a questão de adicionar valor para gerar um benefício público, né, para gerar valor público, e aí muitas vezes a gente tem barreiras relacionadas a um eventual desvio de interesse, do que é esse interesse público, né? Esse interesse aí maior, e muitas vezes até problemas de accountability também relacionado a isso. Em relação aos stakeholders externos, a gente tem tanto o envolvimento do cidadão, de intermediários online, da academia, e pessoas aí, estudiosos, né? Especialistas no setor, organizações não governamentais, agências não governamentais, e organizações sem fins lucrativos também. Então, é um aspecto grande aí de stakeholders envolvidos. E em termos de barreiras, a gente tem tanto a questão relacional, de relacionamento entre essas partes, toda uma questão também de tensão relacionada a aspectos culturais, e muitas vezes até uma falta desse senso de civilidade, né, de engajamento do cidadão. O problema público é do governo e não é meu, e na verdade é de todos. E até mesmo uma falta de confiança com as organizações públicas. Então, é um pouco do que essa tabela que resume. Quando a gente entra um pouco mais na experiência brasileira, e depois a gente vai contar um pouquinho da experiência dinamarquesa, a gente percebe que tem passos aí históricos para avançar nas práticas de inovação aberta no governo brasileiro. Então, em 2011, o governo brasileiro, junto com outros países, signataram o Open Government Partnership, que foi um compromisso de alguns países para promover transparência, incrementar a participação cívica, combate à corrupção e também para capitalizar novas tecnologias para tornar os governos mais abertos, mais efetivos e com melhor accountability.
Em 2016, o governo federal brasileiro, também via o Ministério do Planejamento, fez um memorando de entendimento com o governo da Dinamarca para estruturar, junto com eles, um espaço de exploração de ferramentas, intervenções para tanto suportar quanto incentivar o processo de inovação no setor público. E esse memorando de entendimento, essa experiência, foi a gênese do Genova, que é um laboratório de inovação do governo federal, talvez um dos primeiros aí do Brasil, que fez um spin-off aí a partir dessa experiência em 2016. E o que, que a gente percebeu que são as principais práticas de inovação aberta quando a gente pensa no setor público brasileiro? E já sei que a Isabela vai aprofundar e contar outros exemplos aí na apresentação dela, mas os laboratórios de inovação talvez sejam mais usual que a gente percebe, são ambientes colaborativos para incentivar a criatividade, experimentação, inovação, usando metodologias de cocriação para solução de problemas. Muitas vezes essas estruturas são apartadas das estruturas do governo, justamente para não deixar que a estrutura, a cultura, contamine essa experiência. E aí a gente trouxe no artigo aqui, eu vou citar rapidamente, três exemplos: o Genova no nível federal, Unidos, que é do estado de Santa Catarina, e o MobLab, que é do município de São Paulo, então no nível aí municipal. Outra experiência bem comum, principalmente quando a gente pensa na parte de tecnologia, são os hackathons. Cada vez mais os governos, as organizações têm promovido hackathons envolvendo especialistas para criar ou desenvolver projetos de interesse público, principalmente usando o digital e a tecnologia. Então, também geralmente tem premiação, é uma experiência bem interessante. Então, assim, tem várias outras, mas na literatura e nas experiências práticas foram as que a gente percebeu como as mais comuns aqui no Brasil. No caso da Dinamarca, a gente trouxe um caso aqui muito interessante de uma colaboração público-privado de um hospital dinamarquês que passou por um processo de co-construção com uma pequena empresa de tecnologia para estruturar uma nova plataforma, um sistema para comunicação, todo em forma digital, com os pacientes. E é muito interessante ver que foi um processo realmente de co-construção desde o início. Eles começaram com o departamento de obstetrícia do hospital dinamarquês. Eles tiveram dois clínicos trabalhando full time durante 6 semanas no projeto, dedicados, apartados para dedicar a isso. Essa empresa privada que colaborou trabalhou de forma muito próxima com os usuários, né, as mulheres grávidas, esse processo de cocriação o tempo inteiro. E a ideia, então, é eles implementar toda essa solução de comunicação agora em 2021. Então, é uma experiência de parceria e de inovação aberta, no caso dinamarquês. E o que a gente percebeu, quais são os takeaways aí dessas duas experiências, tanto olhando um pouco para a literatura como aspectos práticos, é que as experiências de inovação geralmente acontecem passo a passo. Um primeiro passo é o passo da transparência, né, em que a gente coloca as informações, os dados abertos para todos. Um segundo passo é um passo de participação, de engajamento, que os governos promovem uma participação maior dos cidadãos nas decisões, com opiniões. A gente tem aí orçamento participativo, que é algo que a gente já faz um tempo, o planejamento, às vezes, estratégico, de forma compartilhada. E um terceiro passo, que é, de fato, criação de valor, né? Colaborando aí, tanto o setor público como cidadão, organizações privadas, para a geração de valor. E é interessante perceber que o Brasil, de fato, começou com a transparência, está indo mais na parte de participação e ainda tangencia essa parte de geração de valor. Enquanto a experiência dinamarquesa, a gente já consegue ver também esse processo aí de co-construção
sendo de fato gerado na experiência que a gente relatou. É claro que aqui é alguns exemplos, mas a gente conseguiu estruturar um pouco desse framework para ilustrar essas experiências aí, comparar países tão distintos em relação à inovação aberta. Agradeço muito a todos, Ana, minha parceira, amiga também, Heli, que não pôde estar aqui conosco, e estamos à disposição no final para as dúvidas e esclarecimentos. Ótimo, Paty. Muito bom, obrigada. Vamos chamar agora a Isabela, então. Nós vamos deixar o debate ao final, depois da apresentação dos três artigos. Então, Isabela, fique à vontade. O palco é todo seu. Obrigada, Ana. Obrigada, Patrícia. Agora a gente vai ter a oportunidade de aprofundar um pouquinho em alguns pontos que vocês falaram, trazendo aí um pouco da experiência de Minas Gerais. Eu vou pedir licença para compartilhar a minha tela e aí a gente entra aqui no conteúdo. Só um minutinho. Apareceu aí para vocês? Tá Agora acho chegando, que sim. apareceu. Agora sim. Obrigada. Vou aumentar aqui e a gente começa. Ótimo. Bom, então, meu nome é Isabela Tolentino. Eu trabalho na Fundação João Pinheiro, aqui no governo de Minas Gerais, na Escola de Governo Paulo Neves de Carvalho. E hoje estou aqui representando o Tadeu Barros e também representando o Eduardo Azevedo. Tivemos essa parceria aqui para escrever esse artigo, para conversar um pouco sobre transformação digital para melhoria na prestação de serviços e conectando essa história toda com a inovação aberta, com o foco no usuário, a escuta estruturada das demandas do usuário, para a gente construir melhores serviços, construir melhores soluções. Então, vou seguindo aqui com o material. Antes da gente entrar nesses dois focos, né, nesses dois mergulhos que eu quero dar de foco no usuário e de inovação aberta, um rápido contexto, né? É importante a gente parar e pensar um pouco nessas mudanças todas assim que o mundo vem vivendo, rápidas, exponenciais, e aí a gente vê por aí várias siglas, né? Antes era VUCA, o volátil, incerto, complexo. Agora nem é VUCA mais, né? Depois da pandemia tem uma nova sigla que é BANI, que traz aí outros elementos ainda mais complexos para essa história toda de fragilidade, de não linearidade. Então, a mudança está acontecendo muito rápida, assim, e para a gente, até importa menos qual sigla que a gente vai usar aqui, mas o que importa é a gente compreender que isso está acontecendo e compreender que essas mudanças rápidas, exponenciais, elas têm um reflexo na prestação dos serviços públicos e isso tem um reflexo em como a gente, enquanto governo, vai trabalhar a melhoria e a oferta de serviços públicos. E um outro ponto também mais específico da pandemia é que ela acelerou muito a transformação digital. Então, alguns serviços ali que eram prestados somente presencialmente, com a chegada da pandemia, eles foram digitalizados muito rapidamente para não gerar prejuízo para o cidadão, né? Os serviços continuaram sendo prestados. Então, essa digitalização de alguns serviços, ela foi muito rápida e no meio disso tudo a gente precisa olhar para o usuário, olhar para o cidadão. Porque também não adianta a gente, enquanto governo, oferecer vários serviços de maneira digital se o nosso cidadão não estiver conseguindo acessar, não estiver conseguindo concluir, a gente não está cumprindo bem aí o nosso trabalho enquanto governo. Então, daqui para frente, a gente vai mergulhar um pouco nessa perspectiva do cidadão e depois eu trouxe também alguns outros exemplos de chamadas de inovação aberta de alguns outros países para também deixar um pouco mais concreto alguns produtos, alguns desafios da pandemia que os governos lançaram para trazer essa ajuda do mercado, trazer essa ajuda aí de outros atores para resolver os desafios de governo. Seguindo aqui, então, a gente até aí entendeu que a gente precisa escutar o usuário para conseguir desenhar bons serviços, desenhar serviços digitais que vão atender à verdadeira necessidade ali do cidadão, mas a gente passou a se perguntar assim, como? Como que a gente faz uma escuta estruturada desse cidadão e como que a gente pega esses insumos que a gente coletou com eles e transforma isso em melhoria de serviço. E aí, tentando responder essa pergunta, nós do Laboratório de Inovação em Governo de Minas Gerais, o LabMG,
começamos a estudar mais esse tema e fizemos uma publicação, que eu vou compartilhar com vocês também, de um livro de pesquisa de experiência do usuário, aplicação na gestão pública. Então, a gente colocou ali alguns métodos e alguns cases nessa intenção de disseminar também o como que a gente faz isso, como que a gente escuta o cidadão de uma maneira estruturada e incorpora isso na melhoria dos serviços. E aí, dentro desse material, a gente traz seis técnicas de trabalho, né? A gente começa falando de técnicas mais tradicionais, como entrevista, observação, para a gente coletar ali com o cidadão a percepção que ele tem sobre um serviço, mas depois a gente avança para técnicas que são mais específicas para canais e serviços digitais, já fazendo essa conexão com a digitalização. E aí a primeira delas, que é o teste de usabilidade, ela é uma combinação ali da entrevista com a observação, e aí a gente convida o cidadão para participar dos testes com a gente. A gente faz uma simulação ali da navegação de algum serviço, de algum canal específico de governo, e a partir dessa interação, a gente observa o cidadão acessando aquele serviço público, ou pelo aplicativo, ou pelo site, e aí a gente observa as dificuldades que ele enfrenta, e também faz uma entrevista ao final, perguntando o que que ele teve mais facilidade, o que que ele teve mais dificuldade no acesso àquele serviço específico. O teste AB já é uma técnica voltada bem para sites mesmo, quando a gente está desenvolvendo uma nova plataforma de governo e quer saber, entre duas opções, qual que está funcionando melhor, que o cidadão está conseguindo encontrar as informações que ele precisa do serviço, está conseguindo concluir um agendamento, por exemplo, e aí a gente disponibiliza duas versões ao mesmo tempo e os usuários são aleatoriamente direcionados para as duas, com um acompanhamento aí quantitativo. No final, a gente vê qual das versões o usuário teve mais sucesso de conclusão de serviços de encontrar informação. Então, essa também é mais uma técnica que a gente fala nesse livro. O card sorting já está voltado para arquitetura de informação de sites, para o modelo mental e agrupamento de informações que a gente vai colocar de governo ali. E aí a gente, enquanto governo, né, está acostumado com uma linguagem específica, com uma maneira de comunicar específica. E aí, quando a gente vai fazer esses testes, essas técnicas todas com o usuário, que aí que a gente descobre que para o cidadão isso não está intuitivo, que para quem é de governo essa sigla dá para entender, mas para o cidadão não dá para entender. Esse agrupamento de temas dá para entender dentro de um portal de governo, mas para o cidadão não está dando para entender. Então, o objetivo dessas técnicas aqui é capturar essa percepção do cidadão para a melhoria dos serviços e canais digitais. E, por fim, a abordagem analítica também é uma abordagem quantitativa, que a gente coleta algumas informações de acesso, de perfil. As pessoas chegam no nosso portal de serviços direto do Google, elas digitam direto o site e uma série de outras informações, em qual tela a gente tem uma desistência maior do cidadão de encontrar informação. Então, tem uma série de informações que a gente coleta aqui também com essa sexta técnica. Avançando aqui agora e entrando no caso de Minas Gerais, a gente tem aqui um projeto estratégico da carteira estratégica que é acompanhada pelo governador, que é exatamente voltado para a transformação de serviços públicos. É o Minas Atende, ele tem vários eixos de atuação, mas aqui eu vou focar em um só, até por causa do tempo, assim, tem muita coisa legal para falar para vocês, mas eu priorizei algumas aqui. Priorizei aqui para a gente falar um pouco da melhoria do relacionamento com o cidadão, especialmente de três canais digitais de atendimento que o governo de Minas trabalha hoje. O primeiro deles, que é o MGAPP, é um aplicativo e aí ele reúne vários serviços que são prestados aí pelas instituições do governo. E aí a gente tem uma parceria, o Laboratório de Inovação tem uma parceria com a Subsecretaria de Governança Eletrônica, que é quem cuida da estratégia central de transformação digital aqui em Minas. E sempre que vai lançar um serviço novo, ou quando eles percebem que um certo serviço está com baixa adesão, uma desistência muito grande ali nas páginas, a gente faz uma parceria para fazer uma pesquisa de experiência do usuário, que é coletar com o cidadão qual que é a percepção dele sobre esse serviço, quais são as principais dificuldades. E aí já fizemos várias rodadas de teste de usabilidade, de entrevista, daquelas técnicas lá, para melhorar os serviços da maneira que eles estão disponibilizados nesse aplicativo. Eu listei aqui só três para ilustrar um pouco. Um deles foi um boletim escolar digital, boletim de ocorrência e disponibilidade de medicamentos da farmácia de Minas. E aí, quando a gente vai para essa escuta com o cidadão, a gente descobre muita coisa que muda completamente o rumo que o projeto está tomando. E nesse caso, eu vou citar rapidamente do boletim de ocorrência.
quando a gente foi fazer os testes de usabilidade, a gente descobriu exatamente qual era o motivo, qual era a página de grande desistência das pessoas. Porque a gente viu uma parte que era de inserir o endereço. E aí a pessoa precisava escrever a palavra rua e completar ali para conseguir avançar e fazer o registro do boletim de ocorrência digital dela de perda de um documento, por exemplo. E aí as pessoas tentavam fazer isso, mas não escrevia o rua. Digitava diretamente o nome da rua, mas sem escrever antes rua. E isso travava, não avançava, dava erro, mas o aplicativo não falava qual era o erro e não dava uma orientação para a pessoa corrigir. Então, a maioria dos cidadãos, quando a gente fez o teste de usabilidade, desistiram do serviço exatamente nessa página. E aí são coisas que são simples, e a gente aqui, do lado do governo, desenha os serviços na melhor das intenções possíveis, mas a gente só descobre se isso realmente está fazendo sentido quando a gente pergunta diretamente para o cidadão. Então, esses momentos que a gente tem de teste de usabilidade, de entrevista, eles são muito reveladores para a gente melhorar os nossos serviços digitais. Um outro canal é o Portal MG, que é um site, ele tem todos os serviços do governo de Minas, é a carta de serviços do governo, e nesse caso a gente fez teste de usabilidade com a versão atual, como ela existia no momento, descobrimos várias coisas, fizemos um protótipo em uma ferramenta que chama Figma, fizemos mais uma rodada de teste de usabilidade, e depois dessas duas rodadas juntamos essas informações para o desenvolvimento da plataforma final. E aí também, né, tivemos mais uma série de informações e rumos importantíssimos que a gente só descobre quando a gente pergunta diretamente para o cidadão, mas aqui eu vou dar destaque para um ponto que foi. Nós fizemos teste de usabilidade com um cidadão que era cego. E aí ele foi tentar fazer a tarefa, né, a gente faz uma simulação de um serviço e aí o cidadão vai conduzindo aquela tarefa. E qual foi a grande descoberta? O site do governo, o principal portal do governo de Minas Gerais, ele não tinha acessibilidade nenhuma. Então, esse cidadão não conseguiu concluir as tarefas porque o site não apresentava os requisitos ali de acessibilidade para ele conseguir navegar. Então, olha o quanto isso é grave e olha o quanto é importante que essas técnicas, que o governo abra as portas para construir junto com o cidadão, porque a gente descobre o que está faltando e o que a gente precisa melhorar. O terceiro é esse terminal de autoatendimento, que nas unidades presenciais de atendimento aqui no governo de Minas, tem esse terminal de autoatendimento que o cidadão consegue fazer alguns serviços, consegue pagar uma DAI, por exemplo, tem ali uma maquininha de cartão para pagar, consegue fazer uma série de serviços. E aí, no lançamento desse novo terminal, que antigamente tinha um, mas eles foram substituídos, a gente fez também mais uma parceria para, antes de lançar, antes do governo colocar uma coisa nova para rodar em larga escala, em vários municípios, e Minas Gerais é muito grande, tem 853 municípios, então é importante começar pequeno, erra pequeno, para depois expandir em escala as ações. O que nós fizemos? Mais uma pesquisa de experiência do usuário. E aí essa pesquisa foi antes da pandemia que a gente fez, então a gente fez presencialmente, as duas anteriores a gente fez remotamente, essa foi presencial. Entrevistamos várias pessoas na unidade da Praça 7, que é a região central aqui de Belo Horizonte, uma região super movimentada, e descobrimos mais uma vez muita coisa que a gente nem imaginou, que a gente achou que estava intuitivo, que estava funcionando bem, mas a gente só descobre quando a gente pergunta para o cidadão. E aí, nesse caso específico, o destaque que eu vou dar é para o agrupamento de serviços, assim, o caminho que o cidadão precisa percorrer para encontrar um certo serviço. Fizemos uma proposta que, na visão ali do servidor público, cheio de viés, porque a gente está acostumado com a linguagem, com a maneira de trabalhar do governo, estava uma proposta excelente. Quando fomos realizar os testes de usabilidade com o cidadão, eles não estavam encontrando, a gente colocava um serviço dentro de um agrupamento, de um macro tema, que para a gente era intuitivo, para o cidadão não era. Então, tivemos muitas mudanças, muitas revelações, assim, de qual caminho é intuitivo, qual termo, qual linguagem é intuitiva para o cidadão chegar nesse serviço com facilidade, de maneira amigável, com uma boa usabilidade. E nesse caso, nós também fizemos protótipo, foi um protótipo muito simples, foi feito no PowerPoint mesmo, com hiperlink. E aí a gente levou bem a sério aquela coisa do protótipo de ser rápido, de ser simples, de ser barato, para a gente conseguir testar e amadurecer uma ideia antes de implantar em larga escala. E tivemos aí revelações e mudanças de rumo muito importantes também nesse projeto. Agora, conectando essa história toda também com a parte da inovação aberta, eu trouxe alguns exemplos agora de outros países
para a gente mostrar como que, durante a pandemia, muitos governos, muitas administrações públicas conseguiram delimitar desafios para colocar aí para o mercado, para os atores diversos, para trabalharem todos juntos para encontrar uma solução. Então, a inovação aberta, eu gosto de falar assim, de um jeito bem simples, que ela é o governo abrindo suas portas para o mercado, para o cidadão, para o terceiro setor, para quem tiver interessado em contribuir. E isso é uma virada de chave, porque a gente, quanto governo, não está tão acostumado a fazer isso, assim, a abrir ali os desafios e chamar os diversos atores para construir junto com essas soluções. E aí, caminhando aqui então para essa parte, né, eu trouxe aqui rapidamente o IdeaGov, que é um hub de inovação aberta do governo do estado de São Paulo, e aí ele tem essa missão de conectar as organizações e as pessoas para resolver desafio público, resolver desafio de governo. E aí, durante a pandemia, eles fizeram um edital para encontrar soluções para testes de diagnóstico para COVID, que fossem confiáveis, que fossem acessíveis. E aí, eles abriram essa chamada, e aí, só recapitulando, né, nessas chamadas de inovação aberta, pessoa jurídica, pessoa física, consórcio, grupo de empresa, é o governo abrindo suas portas para resolver os seus desafios. E aí, alguns critérios, né, nesse caso, foram analisados pela comissão para selecionar, e depois de todas as propostas que vieram, e aí, nesse caso, diferenciais da solução em relação a outras tecnologias, outras coisas que já tem no mercado, o grau de maturidade da solução que as pessoas, né, as empresas apresentaram, se tinha barreira relacionada ao desenvolvimento da solução, às vezes alguma barreira legal, alguma barreira operacional, e também uma estimativa de prazo. E aí, 8 propostas foram recebidas e 2 soluções foram selecionadas para a fase de piloto. Na sequência, eu vou contar um pouquinho também sobre o desafio COVID-19, que foi uma iniciativa do Ministério Público de Pernambuco, junto com a Secretaria Estadual de Saúde, e que foi realizada por meio do Porto Digital e o seu Laboratório de Inovação Aberta. E aí, nesse caso, né, bem focado na pandemia também, foi o recorte que a gente quis dar, e aí, só para abrir um parênteses, né, essas chamadas, esses editais de inovação aberta, eles não acontecem só para os desafios da COVID, não, eles acontecem para desafios de governo de maneira ampla. Então, vamos dar um exemplo. O governo de Minas está querendo trabalhar o desafio da evasão escolar, um desafio extremamente complexo, um desafio que não é simples de resolver. Ele abre uma chamada para empresas e para atores que querem contribuir com soluções de inovação para esse desafio de evasão escolar. Aqui eu dei esse zoom mais na parte da pandemia, das soluções da pandemia, para conectar, mas esses editais, esses chamados, eles têm saído muito, têm crescido muito a inovação aberta aqui no Brasil, e eles têm saído para desafios diversos. Mas então, voltando, né? Aqui nesse caso era bem voltado para soluções de curto prazo. E aí priorizaram 5 problemas principais, 5 desafios, voltados para monitoramento de grupo de risco, gestão do fluxo de informação, monitoramento e isolamento social, suporte aos agentes de saúde e teste diagnóstico. Tem esses 5 macrogrupos assim. E aí, nesse desafio COVID-19, chegaram 543 ideias foram submetidas, foram cadastradas, 73 passaram ali no primeiro filtro para a fase final, e 8 foram as vencedoras, digamos assim, que fizeram parte de uma arquitetura de enfrentamento à COVID junto com a Secretaria de Saúde de Pernambuco. E aí, coloquei só 2 ações escolhidas aqui para passar rapidinho, mas uma delas voltada para usar a tecnologia de geolocalização para olhar a mobilidade, para ver como que está o isolamento social em cada bairro, em cada cidade, como que a gente pode criar campanha para conscientizar e para incentivar o isolamento social. E um outro que era um aplicativo que ele queria promover o isolamento social voluntário, e ele usava ferramentas de economia comportamental, de insights comportamentais e de gamificação para incentivar esse comportamento desejado. E aí, já caminhando aqui para o nosso final, por causa do tempo, um último que a gente colocou aqui é o UTN, que é muito famoso, a gente acompanha muito esse trabalho, que é de Medellín, da Colômbia, e o que a gente recortou aqui foi o caso do desenvolvimento de dispositivos médicos, sobretudo ventiladores mecânicos, que vocês devem lembrar que no início da pandemia, isso era uma das principais demandas, uma das principais necessidades, e aí isso também foi incorporado aqui na inovação aberta para tentar trazer essas soluções focadas nos ventiladores mecânicos. E aí,
A ideia era ter um ventilador mecânico open source. Então, um produto aí que de qualquer lugar do mundo as pessoas conseguissem baixar esses modelos 3D para replicar e para atender aí os seus pacientes. E aí, no primeiro ano, 288 ventiladores foram produzidos e desses, 155 foram entregues nas mais diversas clínicas e hospitais aí e outras regiões também do país. E caminhando rapidamente, então, para a nossa conclusão, né, a gente junta um pouco dessa história toda e o que que a gente descobre, né, que os problemas complexos, eles não vão ser resolvidos individualmente. Então, a gente conecta a inovação aberta, conecta essa escuta do usuário, porque a maioria dos problemas de governo, eles são complexos. E o governo precisa abrir suas portas para o mercado, para o cidadão, para construir conjuntamente essas soluções. E aí, então, a gente amarra, né, com essa importância de aproximar o setor público da sociedade, de maneira geral, os usuários do setor privado, todo mundo que foi interessado, para a gente construir aí soluções inovadoras que realmente vão gerar valor para os usuários, que realmente vão ter um ganho interessante de transformação, de melhoria na prestação dos serviços. E aí, o meu último slide, eu trouxe aqui esse QR Code, eu vou até gastar alguns segundos aqui com esse QR Code para quem se interessar em tirar a foto. Esse QR Code ele direciona para esse mesmo link que está aqui em cima, que é o Linktree do Laboratório de Inovação em Governo de Minas Gerais. E dentro desse link tem uma lista de materiais, tem esse livro que eu comentei com vocês, ele é gratuito, vocês podem baixar. Tem outros dois livros de Design Thinking, de gestão de processos, isso tudo com um olhar de aplicação na gestão pública. Além também das nossas redes sociais, nosso site, LinkedIn, o nosso Instagram, tem muito conteúdo interessante, muito case interessante que a gente está divulgando. Então, aproveito para deixar o convite, tirem a foto do QR Code, que vocês vão ter acesso a todos esses materiais que eu coloquei. Falei muito brevemente por causa do nosso tempo, vou interromper aqui o compartilhamento e queria agradecer e devolver a palavra para a Ana. Eu que agradeço, Isabela. Já tirei a foto aqui do link, tem muito material mesmo, é tipo um link tree, né? Veio muita coisa, e acho que esse é o último ponto da conclusão é de fato essencial. Essa questão que os grandes desafios da sociedade, que são complexos, interrelacionados, e portanto eles são um problema de gestão, eles não vão ser solucionados individualmente, quer seja pelo governo, quer seja por organizações privadas, o terceiro setor. Então, esses arranjos colaborativos, né, e a inovação aberta, ela tem, de fato, eu acho, um potencial gigante para isso, né? Isso foi, inclusive, objeto da fala do Klaus Schwab no Fórum Econômico Mundial do início desse ano. Ele fez uma chamada muito explícita para esse tipo de colaboração, e o próprio Henry Chesbrough publicou um artigo no início desse ano, na California Management Review, junto com alguns outros autores, a Anita McCarran, chamando pessoas e organizações a utilizar a inovação aberta para endereçar os grandes desafios da sociedade, né? Então, acho que, não sei, sou super suspeita, porque esse aqui é a minha paixão, mas eu acredito que veremos cada vez mais a colaboração entre setor público, privado e diversas esferas da sociedade civil. Muito bom. Agora, então, gostaria de passar a palavra para o André Godoy, diretor da FINEP, que vai compartilhar o seu case. Ousado, viu, André? Eu li seu artigo bem ousado. Prazer te rever aqui nesse fórum. Olá, Ana. Olá, boa noite a todos, né? Boa tarde em Bogotá ainda. Vou compartilhar aqui a nossa apresentação. Tá? Um momento. Enxergam todos? Tá chegando, chegou, André. Chegou. Chegou. Bom, acho que vem bem concatenado aí com as demais apresentações. Acho E que aí, pode colocar no modo apresentação, já André. está. Então, deixa eu Para a ver. gente não aparece, não. Espera um momentinho, então. Eu não sou a melhor pessoa para dizer, porque eu tomei bomba hoje. Então.
Deixa eu ver aqui o que, que é que ele está acontecendo. Espera um momento. Compartilhar novamente, compartilhar tela. A Leslie está falando que isso acontece quando se apresenta apenas uma janela. Tá. Mas senão a gente vai da forma que estava também. Ah, eu posso colocar na tela cheia. E vamos ver se vai funcionar dessa outra forma aqui. Agora foi? Já chega, foi, perfeito. Tá ótimo. Bom, a intenção aqui é falar um pouquinho da experiência que nós tivemos aqui na FINEP. Eu vou falar um pouco aqui do que é a FINEP. A FINEP é uma agência de inovação brasileira, né? Nós financiamos projetos de inovação tecnológica e ciência e passamos aqui internamente por um processo de transformação muito forte nesses últimos 2 anos, de um enfoque bastante pragmático, né? Falando um pouco... Opa! Um momento. Falando um pouco o que é a FINEP, né? A FINEP é uma empresa pública, então ela é uma organização pública, mas é uma empresa, então ela tem uma característica um pouco híbrida, né, dentro do ordenamento jurídico brasileiro, né, e que tem é uma empresa com mais de 50 anos, então, de certa forma, traz posso categorizá-la como uma empresa tradicional, é uma organização tradicional, muito embora tenha como sua missão o investimento, né, o apoio a projetos de inovação em empresas, universidades e também projetos relacionados à ciência. Esse gráfico aqui traz muito bem aqui o espectro, né, de apoio. A FINEP ela atua em toda a cadeia de inovação. Esse gráfico aqui traz essa escala de 1 a 9, que é uma escala utilizada mundialmente para se analisar projetos de inovação tecnológica, no qual, nas fases iniciais, aqui a gente está falando da pesquisa básica, quando aquela pesquisa é feita ainda em universidades, laboratórios públicos, bastante comum no Brasil, projetos já onde... onde a pesquisa passa a ter um caráter mais aplicado e chega até as empresas, né? Onde efetivamente aquela pesquisa, um projeto de inovação, se torna um produto e entra no mercado. Essa linha vermelha aqui traz um pouco a disponibilidade, isso aqui é uma tese, né, mundial, não é uma construção brasileira, né, no que toca à disponibilidade de financiamento. Normalmente você tem um financiamento que costuma ser mais público nessas primeiras fases, e quando você vai chegando próximo do mercado, as empresas podem lançar mão de financiamento, sejam públicos ou privados. O que costuma acontecer, a grande dificuldade é de você unir o que é desenvolvido dentro das universidades, dentro dos laboratórios, com aquilo que efetivamente se torna um produto. Por isso que a gente fala que é o vale da morte, normalmente o financiamento é mais escasso, e a dificuldade dos projetos de transporem essa dimensão. A FINEP ela financia projetos em todas essas etapas, ela vai financiar tanto universidades, laboratórios públicos, quanto empresas, sempre com viés da inovação e da ciência. Eu trago aqui alguns exemplos, né? Aqui são os instrumentos que nós utilizamos, né, para esse tipo de financiamento. Nós chamamos de não reembolsável, que seriam aqueles financiamentos a fundo perdido para universidades e institutos. Nós temos as subvenções econômicas para empresas, que são os grants, né, que são recursos também a fundo perdido para projetos disruptivos do ponto de vista de tecnologia. Nós temos aqui embaixo os fundos de venture capital, seed capital, que nós também aportamos recursos e temos um fundo próprio para investimento. Esse tipo de em startups, né?
E por fim, o financiamento reembolsável, que efetivamente é o crédito subsidiado para projetos de inovação e modernização. Aqui alguns exemplos, né, de projetos para tangibilizar. Eu gosto sempre de tangibilizar um pouco para que se entenda do que a gente está falando, de projetos que nós financiamos, né? O Laboratório Sirius, localizado em Campinas, né, no interior de São Paulo, um estado importante, né, mais pujante economicamente do Brasil, que é basicamente um acelerador de elétrons, né, de partículas, do tamanho de um Maracanã ali, basicamente, é enorme, né, talvez a maior infraestrutura de pesquisa aí do hemisfério sul, né, do planeta, seguramente. Torre de observação do Amazonas, da Amazônia, né, que tem como objetivo o estudo, né, da Amazônia, né. Existem projetos aí para sílica verde, plástico verde, sempre em colaboração aqui de universidades e empresas, né, pesquisas relacionadas a Zika vírus, né, que foram feitos aí ao longo de 2015. E temos também aí exemplos recentes de projetos relacionados à Covid, seja na parte de equipamentos médicos e como na parte de vacinas, tratamento e assim por diante. Bom, ocorre que em 2019, agora entrando já, saindo um pouco do objeto do, digamos assim, do que é a FINEP, trazendo mais a situação que a organização enfrentou, né? É uma organização pública, né? Nós tivemos um cenário bastante diferente em 2019, né? De redução da taxa básica de juros no país, né? Uma decisão estratégica governamental de muito mais eficiência, de exigir muito mais eficiência das organizações públicas federais. Isso aconteceu com as organizações públicas, mas também aqui eu trazia um pouco aqui o cenário de bancos privados, né? Que com redução de taxa básica de juros, a pressão por eficiência era muito grande, né? Os dados mostravam que para cada 1% da taxa básica de juros que era reduzido, você tinha que reduzir seus custos administrativos em 10%. Isso era, se pensando que uma taxa de básica de juros caiu quase 5%, a gente está falando de uma redução, necessidade de redução de quase metade dos custos organizacionais de instituições financeiras, que a FINEP se enquadra como tal. Então, por um lado, você tinha uma pressão por mais impacto social, né? Investimento em projetos mais disruptivos do ponto de vista tecnológico e, por outro, uma pressão por uma eficiência muito grande, né? Este era o cenário que nós enfrentamos, né? Encontramos em 2019. E, bom, enfim, como estávamos, né? E como deveria ser a nova proposta, né? Primeiro, né, assim, nesse quadro verde aqui à esquerda, eu trago um pouco, vou já colocar os outros dois, que era como estávamos aqui em verde, né? E aqui à direita em laranja, o nosso objetivo. A gente estava com um foco bastante forte numa priorização de financiamento em inovação incremental nas organizações, que são importantes, né? São importantes, as organizações precisam se modernizar, né? Os institutos, as empresas, mas a gente quis migrar para um outro patamar, né? De financiamento de projetos com maior risco tecnológico. Nós tínhamos um cenário de custos e riscos operacionais muito altos, né? E, por fim, uma automação, né? Um cenário de automação bastante limitado. Então, nosso objetivo foi basicamente migrar nossa carteira de projetos de financiamento para projetos de maior risco, promover a integração mais firme entre pesquisa e mercado, uma redução radical de custos e, por fim, transformação digital. E aí eu falo assim, né, eu sou um oriundo aí, de certa forma, bastante próximo da área de tecnologia, fala transformação digital, nos dias de hoje só me vem à cabeça esse rosto desse menino aqui. Ninguém aguenta mais, né, falar em transformação digital, a gente ouve isso o tempo inteiro, acho que só não ouvimos isso mais do que lockdown e Covid, né? Então, realmente, a gente já vai, de certa forma, saturando um pouco. E as organizações, o que a gente percebe, até das que nós financiamos, estão, de certa forma, um pouco cansadas, né? E, às vezes, até um pouco perdidas, né? Para quem já teve oportunidade de ir em alguns seminários, né?
traz os futurologistas, né? A gente vê um cenário totalmente diferente no futuro e as organizações, sobretudo as tradicionais, se sentem um pouco perdidas, e era assim, de certa forma, que a FINEP se sentia em determinado momento, né? Isso acontece porque as expectativas são enormes, né? Assim, eu trago aqui as expectativas do cidadão que lida com o Google, né? Que lida com as suas aplicações, né? No seu dia a dia, né? São gigantescas. E quando ele chega nas organizações, as organizações estão trabalhando, eventualmente, as tradicionais, em ambientes tecnologicamente muito mais defasados, com muito mais dificuldades do que essas big techs que são cinco americanas e outras tantas chinesas, que estão realmente em outro patamar do ponto de vista de tecnologia. Então, o gestor público se sente bastante pressionado, né? Agora, essa situação, porque a capacidade das organizações de promover transformação digital efetiva, né? De transformação total de modelo de negócios, limitada a capacidade das organizações. Eu trago um pouco esse gráfico do Gartner, que é uma consultoria mundial de tecnologia, e ele mostra o ciclo, né, de vida. Ele tem isso para todas as tecnologias, mas essa em particular aqui é para a inteligência artificial de 2020. E ele demonstra aqui na linha esquerda as expectativas, né, na vertical, e na horizontal o tempo necessário para que cada uma daquelas tecnologias efetivamente chegue aqui no que a gente chama de platô de produtividade. Ela passa aqui por um período inicial, né, da inovação, quando ela está surgindo, o pico das expectativas. Normalmente você acaba tendo uma grande desilusão quando aquilo ali efetivamente vai ser implementado, porque tem uma série de dificuldades, né, para ser implementado, e ao longo do tempo ela vai chegando aqui no platô de produtividade. Isso é o comum, né, para as tecnologias, para as novas tecnologias quando entram. Aqui no especial a gente está falando de inteligência artificial, a gente vai ver que a grande maioria das tecnologias em 2020, quando se falava em inteligência artificial, ainda estavam aqui chegando no pico das expectativas, né? Você já tinha aqui os chatbots, aqui talvez o pessoal bastante desiludido, mas hoje em dia ele já está chegando aqui em platô de produtividade. Mas assim, efetivamente, o que eu quero dizer com isso? A capacidade de absorção de tecnologia e implementação de forma útil, né, sobretudo as tecnologias disruptivas, não é um processo trivial, né, diferente do que a gente eventualmente enxerga, né, quando a gente está no nosso dia a dia, que a gente sente que está sendo inundado por um mar de novas tecnologias que a gente não sabe nem muito bem como que vai funcionar daqui a 2 meses. Né? E aí, qual que era a estratégia da empresa? Né? Qual que era a estratégia da FINEP? Né? Assim, você olha, e o gestor público, e o gestor de organizações também se vê num dilema. Né? Olha, eu tenho, devo melhorar a forma como eu já faço as minhas coisas, otimizar, melhorar aquelas, os meus produtos, melhorar os meus canais de venda, melhorar os meus canais de interface, quando a gente fala aqui em serviços públicos, ou eu devo transformar totalmente o meu modelo de negócio, devo fazer algo totalmente diferente? E para organizações públicas é um processo muito difícil, porque você traz um legado. Uma organização pública não pode simplesmente, né, uma empresa estatal, não pode simplesmente esquecer a forma como ela trabalha, o que ela faz, e simplesmente passar a fazer algo totalmente diferente, como se fosse uma startup, como se fosse um Waze, como se fosse qualquer outra startup aí que nós tivéssemos aí em mente, né? Porque ela traz efetivamente um legado. Isso é um dilema aí das empresas tradicionais. Então, assim, você fica naquilo, ó, devo melhorar o meu produto, trazer uma melhor experiência para o cliente, ou eu devo fazer um novo produto, um novo serviço, um modelo novo de negócio? E essa era a pergunta que nós nos fizemos. E o que nós fizemos efetivamente foi trabalhar um espectro de duplo planejamento. Um planejamento que falando é muito fácil, mas implementando é muito difícil. Que é você olhar, resolver o ontem ao mesmo tempo que você planeja o daqui a um ano, daqui a 2 anos, né? E esse gráfico traz bem aqui o que a gente trabalhou, tá? Então, assim, basicamente, aqui à esquerda, né, nós temos aqui em amarelo aquilo que seriam as startups, né? Normalmente as startups estão aqui. São aquelas que são visionárias, né? Estão lá na frente, têm a liberdade para poder fazer alguma coisa muito diferente.
gente pode falar de metaverso com o Facebook, a gente pode falar de inteligência artificial, realidade aumentada e coisas do gênero, né? Você tem aquelas organizações que efetivamente são transformacionais, né? Que ela tem um espectro aqui em azul, né? de projetos de transformação digital, mas ela tem também um trabalho paralelo de otimização daquilo que ela já faz. Quer fazer melhor aquilo que ela já faz. Agora, para isso, você precisa disso que está aqui em verde, de tecnologias habilitadoras. E aqui para baixo, você tem aquelas organizações que efetivamente só otimizam o que já fazem, né, e trazem tecnologias habilitadoras, e aquelas que simplesmente só trazem as tecnologias habilitadoras para dentro. Né? Tecnologias habilitadoras, aqui a gente está falando de nuvem, né, infraestrutura em nuvem, e coisas do gênero. Né? A FINEP, de certa forma, o interesse dela era sair desse perfil aqui de otimização para um perfil transformacional, ou seja, otimizar aquilo que eu já faço, e aí otimizar é virtualizar totalmente o meu serviço, né? Tornar o meu serviço totalmente digital, o que eu já faço, simplesmente. E foi o que nós fizemos. Ao mesmo tempo que você cria uma célula que permita você ter novos negócios, mas apartada do tradicional, para não, de certa forma, contaminar, como falou a colega anteriormente. Nós fizemos um plano estratégico de tecnologia, o plano está aqui, está bem detalhado aqui, mas eu confesso que eu vou falar para vocês só essa parte de baixo, tá? Essa parte aqui de mudanças estruturais. Né? Basicamente, a gente transformou a nossa área de tecnologia aqui, né? De uma TI totalmente apartada dos negócios para equipes multifuncionais e modelo ágil, do ponto de vista das aplicações, de aplicações monolíticas para aplicações que tenham interface, que tenham APIs, a forma de disposição, saindo de um modelo de total terceirização ou de internalização para um equilíbrio entre contratações externas e desenvolvimento interno, o modelo de entrega, saindo de um modelo waterfall para um modelo ágil, né? E por fim, a questão da infraestrutura de tecnologia que sai do modelo tradicional, que é o modelo de servidores, in-house, né, para o modelo em nuvens, né, em nuvem que é o futuro, né, que a gente vem trabalhando. Esse foi o nosso plano estratégico e ele possibilitou para nós, assim, em pouco tempo, um ganho de eficiência gigantesco. Tá? Hoje a gente economiza 140 milhões de reais por ano, né, com a redução de custos que foi promovida ao longo desse tempo. Né? E a redução de custos só foi promovida porque a gente conseguiu fortemente esse investimento em tecnologia. A gente vê que investimento em tecnologia efetivamente traz um ganho enorme quando a gente fala de custos. Aí a gente fala, bom, mas você reduziu o custo, mas você a empresa ficou menor, digamos assim, prestou menos serviço para a sociedade, né, para a sociedade brasileira? Não. Aí eu trago esses gráficos aqui de contratação de projetos, a gente teve um incremento de 190% na produtividade per capita e quase dobramos, mais do que dobramos o nosso apoio, né, em projetos. Isso com metade da empresa, porque basicamente a gente reduziu os custos quase, metade não, mas vamos lá, um quarto e um terço. Então, assim, basicamente, eu vou, de certa forma, eu encerro por aqui, mas a grande mensagem que nós trouxemos foi de que, no intuito de desmistificar um pouco esse processo de transformação, né, que o próprio termo já foi virando até um pouco clichê, né, todo da gente ouvir isso o tempo inteiro, e o gestor público, né, ou o gestor de organizações tradicionais, olha, bom, o que eu vou fazer aqui, por onde começo? Né? Começamos virtualizando totalmente o que já fazíamos e, paralelamente, trabalhando num núcleo separado. Difícil, não é simples, falar é simples, fazer realmente não é nada trivial, mas foi uma experiência bastante exitosa, que trouxe muito resultado e acaba gerando um impacto muito positivo na sociedade. Bom, agradeço aí, fico aí à disposição também para perguntas. Vou descompartilhar minha tela. Muito obrigada, André. De fato, acho que é muito relevante aprender com essas experiências, né, que trazem as tecnologias digitais para o dia a dia organizacional.
E né, eu chamei a estratégia de ousada, porque os números são realmente muito grandiosos, né? Esses 140 milhões de reais anualmente. Então, é muito interessante e ver como né, começaram com a questão da otimização, já com uma visão de futuro também. Então, estamos todos aqui, né? Isabela, Patrícia. Eu tenho algumas perguntas, mas primeiro vou deixar aqui para quem quiser. Acho que nós temos aí cerca de 15 minutos. Né? Patrícia, você que foi a grande articuladora aqui, gostaria de começar com alguma questão? Eu acho que a gente pode ver com a Leslie se tem alguém da audiência que tem alguma pergunta. Ellen, temos alguma pergunta da audiência? Não, não tem. Ela já tinha dito que não tínhamos. Primeiro também queria agradecer a Isabela, a André, a Ana, adorei esse painel que está, além de colegas, de amigos, e foi super gostoso montar. E eu acho que vendo agora, além dos artigos, assim, fez muito sentido, né? Como é que cada caso se complementa de experiências aí de inovação no setor público, que a gente sabe que é um grande desafio, né? A gente tem muitas barreiras legais, culturais, mas a gente não pode desistir, porque acho que tem muita coisa interessante que a gente pode fazer, especificamente sobre inovação aberta. Eu até falei com a Ana, não é minha especialidade, mas meu mestrado foi sobre governança colaborativa, e lendo os artigos, aprofundando um pouco mais, eu vi que a essência é a mesma, né? Como que a gente colabora aí para inovar, para resolver problemas complexos, e acho que é uma agenda que a gente precisa avançar. Uma coisa que a gente percebeu da experiência brasileira, e aí a Isabela e a André como pessoas que estão do outro lado, é que às vezes a gente trabalha muita inovação muito mais na parte de ideação, mas a gente não avança para a implementação, principalmente de forma co-construída. A gente tem uma dificuldade de executar. Então, eu acho que esse é um tema que eu gostaria até de escutar um pouquinho vocês, que eu acho bastante desafiador e relevante. Posso começar a comentar? Por favor. Posso? Ótimo. É legal quando você toca nesse ponto, Patrícia, sobre as etapas aí do design, né, e como no início assim, da atuação do próprio Laboratório de Inovação em Minas, a gente viveu um pouco disso que você descreveu. Assim, a gente fazia uma boa definição do desafio, conseguia fazer ali uma ideação com os parceiros, mas em muitos casos a gente parava ali em um cardápio de ideias, em uma lista de propostas, e o que vem depois, o tirar do papel, ainda era um desafio para a gente. E o que a gente começou a trabalhar em parceria com essas instituições? A gente começou a trabalhar muito com os protótipos, assim, para deixar um pouco mais palpável aquela solução, aquele produto que a gente está discutindo. E aí começamos a nos aprofundar na temática de protótipo para dar esse passo para a experimentação, que não é uma coisa comum assim também no governo, né? Eu volto a repetir, Minas Gerais é muito grande, tem 853 municípios, e a gente precisou desenvolver essa questão da experimentação, do protótipo, começar pequeno, descobrir os erros ali ainda em pequena escala, porque você implantar uma solução de governo em 853 municípios para depois disso descobrir o que está dando errado com o cidadão, é uma perda de recurso e de tempo muito grande. Então, a gente, na nossa jornada, aí, a gente passou por esse desafio de como que a gente avança, passa da ideação para uma experimentação, para uma implantação. E focar no uso de protótipos foi um ganho muito grande. E aí, protótipos da mais variada fidelidade e complexidade. A gente usou desde um PowerPoint com hiperlink para testar ali uma proposta e depois ir para o desenvolvimento, até algumas ferramentas um pouco mais sofisticadas, como o próprio Figma, que foi um que a gente elaborou um protótipo para testar e começar a virar essa chave aí da ideação para a implantação. Patrícia, eu falo realmente, não é trivial, né? Assim, acho que
É muita ideia, né? E assim, eu acho que a gente está cada vez mais exposto a novos modelos, né? Então as ideias são, aí você começa fazendo, já vem outra, aí já, e aí você eventualmente tem que pivotar alguma coisa no meio do caminho, mas assim, um envolvimento ali, né? De no caso aqui, acho que foi fundamental, o envolvimento do multidisciplinar, né? Das áreas, porque tudo aquilo que acabou sendo feito de certa forma, dentro de uma liderança só, sem vendo o que efetivamente acontecia. Às vezes até acontece, mas depois ele acontece, o projeto é implementado e ele ficava guardadinho, né? Com pouco impacto. Então, aqui para nós, assim, funcionou bastante a questão da coordenação. E aí, quanto mais agentes, pior fica, né? Assim, eu estava conversando com outros gestores, né? Aquela história, né? Sozinho eu vou rápido, mas eu vou perto, né? Junto eu vou longe, mas demora. Demora um pouco mais. Esse trabalho de coordenação não é simples, né? De envolvimento, mas que a gente percebe que vale a pena. Às vezes leva um pouco mais de tempo, mas a gente consegue fazer. Então, não vem sendo um processo simples. Acho que tem um fator aí que, no caso do setor público, né? A interface com o setor privado, muito embora do ponto de vista de legislação, acho que a gente tem avançado muito, na prática ainda não avançou tão rápido quanto a legislação. A gente tem marco legal de startups, né, para poder trazer as startups para dentro do setor público. A gente tem, aqui no caso, a gente trabalha muito com o marco legal da inovação, mas quando isso vem para a prática, não é simples, porque são uma série de amarras e o setor... Trabalhar setor público com setor privado, aquilo que muitas vezes aparentemente poderia se pensar que fosse simples, mas qualquer tipo de contrato, né, é um processo bastante complicado, difícil, e o compartilhamento de práticas, e aí eu fico feliz aqui de estar vendo, porque eu vou contatá-los aí, né, tanto Patrícia, Ana e Isabela ali, porque acho que o compartilhamento de práticas entre vários órgãos, né, acho que é bem positivo, né, para que a gente possa estender isso para outras organizações. Né. André, acho que você trouxe um ponto bem importante, que são as dificuldades da colaboração. Né? Acho que durante o painel nós estamos mais exaltando os bons frutos, digamos assim, o lado cor-de-rosa, mas fato é que coordenar diversos atores, essa multiplicidade de stakeholders e que estão em acordos cada vez mais complexos, muitas vezes, de fato, faz com que as inovações se tornem mais lentas, nem sempre também é possível trocar conhecimento e muitas das parcerias acabam se frustrando e não gerando valor. Então, a partir desse ponto, queria te perguntar como que foi organizada essa iniciativa na FINEP? E você, inclusive, mencionou essa visão de ambidestria, de pensar na otimização no curto prazo, mas também já pensar em visões mais transformacionais de exploração de longo prazo. Então, como que essa organização entre times foi feita internamente? Foi bastante curioso, sabe, Ana? Porque eu sou entusiasta, né? Assim, assim como eu, tenho outras pessoas aqui que são entusiastas da tecnologia, de novos modelos. E eu aqui, em particular, sou gestor, dentre outras áreas, de tecnologia. E aí você falava, assim, para eventualmente quem está no, digamos, diretor de negócios, né, transpondo para a administração direta, poderia falar assim para o médico lá, ou para o professor, falar assim, não, eu vou fazer uma coisa muito diferente, muito nova. Aí ele falava assim, você tem que melhorar o seu e-mail, porque o e-mail está muito ruim. Aí eu falava assim, a rede não está boa. Aí ele voltava para o básico, né? Você fica naquele dilema, nossa, eu tenho que resolver o básico aqui, mas eu estou pensando uma coisa lá na frente. Mas você tem que resolver o básico. Se você não resolver o básico, a pressão é tão grande que você não consegue desenvolver nenhum outro tipo de projeto. E aí você não consegue angariar, digamos assim, apoio dentro da organização para que aquilo ali aconteça. Então, assim, só foi possível, eu falo, quando a gente entrou aqui em 2019, eu já estava aqui, né, mas eu vou falar a partir de 2019, eu falo assim, a panela de pressão estava no fogão e o fogo no máximo, assim, uma pressão muito forte. Então, não dá para você fazer nada arriscado se a pressão por um serviço que é básico
está enorme, porque você vai gastar recurso, gastar dinheiro e o paciente está morrendo ali na maca. É, então, você tem que, pelo menos, deixar a casa... Ela nunca vai ficar 100% em ordem, nunca, porque ainda mais em tecnologia, que cada dia que passa é um... Você, um dia passou, nos dias de hoje acontece, em um dia é alguma coisa que aconteceria em um ano no passado. Então, nunca vai ficar 100%, eu não tenho essa intenção, né? É, mas o mínimo para as pessoas se sentirem confortáveis e toparem o risco de fazer alguma coisa nova, alguma coisa diferente, esse foi o caminho que nós identificamos. Então, a gente passou um ano fazendo, resolvendo para trás. Aí, depois desse ano, aí sim a gente tem capital político, a gente tem capital financeiro, recurso, tem recursos humanos para poder fazer alguma coisa nova, uma coisa diferente. Então, para nós, assim, acho que o grande segredo foi esse, né? E quando a gente se perguntou assim, bom, começamos por onde? E aí a pandemia ajudou muito, como falou a Isabela, né? Virtualiza tudo, 100%, não tem mais nada. Vamos virtualizar tudo, 100%, seja interno, externo, da forma como fazemos, tá? Eu, eventualmente eu falo que aquela questão até é um pouco... que para quem olha de fora, fala, bom, mas por que você já não mudava o processo? Não vou mudar o processo, porque agora eu vou virtualizar do jeito que está. E virtualiza. Isso ganhou possibilidade da gente fazer alguma coisa diferente agora. Então, sim, num espectro de 2 anos, você consegue trabalhar nas duas etapas. E aí, essa questão do duplo planejamento, eu trouxe muito da Dom Cabral lá atrás, né? Lá do governo de Minas, inclusive, lá com o Caio Marini, com o Humberto, com a Renata, né? Que falavam muito de duplo planejamento, não para a tecnologia em si, mas falavam lá para, na época, lá da reforma do governo de Minas, né? Da Fundação João Pinheiro, o conceito de você trabalhar lá para frente e o que está morrendo aqui do seu lado, né? Então, acho que foi esse aí a pedra de toque aqui na forma como a gente conduziu. Muito bom. Essa questão da heterogeneidade de atores e de parceiros também é um ponto bem importante quando se fala de parcerias externas. E aí, Isabela, eu fiquei com uma curiosidade, no seu caso específico, trabalhando com os testes de cidadãos. E a heterogeneidade do público, que eu acho que eu tenho até dificuldade de fantasiar da heterogeneidade do público que você lida, né? Inclusive, no artigo está bem mencionado assim, parte do cidadão já são muito digitalizados, tem a expectativa aí do André de ter uma mobilidade urbana aérea, né? De já ter aí o nosso Evitol e uma turma mega conectada com os cidadãos que... mal tem acesso à internet, né? Ou que não sabem utilizar, ou utilizam muito pouco o celular. Então, como lidar com essa heterogeneidade de públicos quando vocês fazem esse processo de teste e cocriação? Uma ótima pergunta, Ana. A gente sempre recebe essa pergunta e eu gosto de voltar no case do terminal de autoatendimento, que foi o último que eu passei para vocês, que foi um que a gente fez presencialmente. E aí isso facilitou a nossa abordagem assim, do público com toda a sua diversidade, porque a gente usou uma estratégia de amostra por conveniência. Então, nós passamos um dia na unidade de atendimento da Praça 7, que tem um movimento muito grande, e o nosso critério foi quem estava ali no momento disposto para conversar com a gente e tentamos trazer o máximo de diversidade possível. Quando a gente fez aqueles outros dois projetos que já foram num contexto de restrição e de pandemia, nós fizemos remotamente e isso já é um grande dificultador para a gente atingir alguns públicos. Número um, a própria familiaridade que a pessoa tem com tecnologias, isso afastava algumas pessoas de aceitar o nosso convite de fazer o teste remoto. Porque, por exemplo, o do BO digital, o boletim de ocorrência digital, que é feito pelo aplicativo. Como que a gente fez esses testes, né? Convidamos algumas pessoas, explicamos como funcionaria e para fazer o teste a pessoa entra numa reunião, numa chamada, como esse link nosso pelo celular, projeta a tela do celular, vai fazendo as tarefas, a gente vai observando a navegação enquanto ela descreve o que ela está com mais dificuldade ou menos dificuldade. E aí, por si só, quem não tem muita familiaridade com tecnologia... acaba nem aceitando participar desse tipo de teste. Então, no caso dos testes remotos, a gente
reconhece essa limitação de que o nosso público, do ponto de vista de acesso à tecnologia e facilidade, fica mais difícil, mas, por outro lado, uma diversidade de alcance geográfico, a gente teve um ganho, porque, por exemplo, vamos supor que a gente está tratando algum serviço específico e em tempos presenciais a gente conversava com o público de Belo Horizonte, no máximo região metropolitana. A gente tem ali uma diversidade socioeconômica, de idade, de uma série de critérios que a gente coloca para conversar com essas pessoas, mas está restrito a Belo Horizonte, no máximo região metropolitana. Quando a gente começou a fazer de maneira remota, a gente começou a atingir quase que todos os municípios de Minas Gerais. Então, fazendo oficina de cocriação nas regionais, e tem esse ganho do alcance geográfico, mas tem essa dificuldade. Essa questão do perfil é algo que a gente tenta ter muito cuidado, se preocupar muito. E desde que a gente fez o projeto do portal de serviços, que foi o que eu comentei do teste de acessibilidade, a gente começou a usar quase que uma regra de ouro, assim, todo teste que a gente fizer, a gente precisa convidar alguém que tenha algum tipo de deficiência. Por quê? Se o serviço funciona para quem tem dificuldade, ele funciona para todo mundo. Então, a gente trouxe também esse novo aspecto para a gente conseguir incorporar, mas é um desafio, porque a gente precisa saber a hora de parar, porque o recurso é finito, o tempo é finito, o nosso desejo é ficar fazendo com uma amostra enorme para a gente ter uma grande insumo assim de vários perfis, mas a gente não consegue por todos esses motivos, então a gente tenta priorizar bem assim qual perfil a gente vai, onde a gente vai atacar para trazer essa diversidade, porque a gente, enquanto governo, não pode, como uma empresa que diz, ah, eu vou focar em um nicho de jovens. Se uma pessoa mais velha não usa o meu aplicativo, está tudo bem, é uma escolha de nicho que uma empresa faz. O governo não. Então, o tempo inteiro a gente traz essa diversidade e ainda assim não elimina as opções de atendimento presencial, que é uma coisa que a gente não pode fazer porque tem pessoas que não têm acesso à internet, que não têm nem um celular. Então, enquanto governo, a gente tem que estar o tempo inteiro olhando para todos esses perfis para a gente continuar fazendo aí a prestação de serviço, considerando todo o nosso público. Muito interessante, obrigada. Bom, pessoal, nós faltamos agora acho que 3 minutinhos aqui. Acho que deixo o microfone aberto também, se quiserem fazer algumas palavras finais. Isso, 3 minutinhos, Leslie. Não, na verdade, eu queria realmente, acho que foi muito bom, né? O debate aqui, acho que foi bem construído e muito bem organizado, né? Acho que acabou cobrindo, partimos do macro para o micro ali, acho que ficou muito, muito bem concatenado e muito bem uma linha, né? Um fio condutor bastante interessante. Acho que fica aqui de contatos futuros para troca de experiências e aperfeiçoamentos. Agradeço aí a todos. Um abraço aí a todos que estão nos ouvindo e vendo. Eu também quero aproveitar para agradecer de estar aqui com vocês, compartilhando, ouvindo um pouco, contando um pouco da experiência de Minas. Se deixasse, a gente ficaria até amanhã conversando aqui, porque esse assunto não tem fim, assim, tem muita coisa legal para discutir. Então, eu espero que a gente se encontre também em outras oportunidades. E aí, para quem está assistindo, para quem está acompanhando a gente, recomendo muitíssimo que vocês vejam os materiais do Laboratório de Inovação. Tem muita coisa legal que a gente produziu e no, os nossos contatos estão lá também. A gente está super à disposição para continuar essa conversa em outras oportunidades. Bom, obrigada Isabela, André, Ana, por coordenar e mediar brilhantemente aí o nosso painel também. E graças a todos que estão em Bogotá, muito, muito gusto. E graças a Leslie por lá organização também. Beijo, gente. Boa noite. Boa noite, boas Muito noites. obrigada. Boa noite.